Presidente Maria, orgulhosamente mulher, conversará hoje com Núbia Haber. A Núbia é nutricionista. Tudo bem, Núbia? Tudo jóia, e você? Tudo bem. Prazer te ter aqui. Obrigada, é um prazer meu estar aqui hoje. Que bom. Núbia, me conte, o que é ser nutricionista? Por que é que tu escolheste essa profissão? Ser nutricionista é algo maravilhoso. Uhum. É, você vê que você pode transformar vidas, modificar a qualidade de vida das pessoas, poder ajudar de alguma forma, né? Isso é gratificante, isso não tem preço, né? Poder mudar a alimentação das pessoas, poder corrigir hábitos alimentares, poder ajudar a curar ou prevenir doenças nas pessoas, desde recém-nascido até a fase da terceira idade, né? Então isso é muito gratificante para mim, que sou nutricionista, né? Que estou atuando na área clínica. Uhum. E tu trabalhas onde? Na Policlínica Municipal de Lages. E para nós consultarmos contigo lá, como é que faz? Aí, para consultar comigo pelo SUS, tem que marcar pela unidade de saúde com o médico da unidade, consulta com ele, e ele faz o encaminhamento para mim, para ser atendida na Policlínica Municipal. Lá na Policlínica? Isso, na Policlínica Municipal. Então, primeiro precisa passar pelo médico. Isso. Que daí ele avalia e faz o encaminhamento, então, para nutricionista, se ele julgar necessário. A Policlínica fica ali atrás do pronto-socorro, né? Isso. Então, estamos bem informados já. Ô, Núbia, me conte assim, ó, porque a alimentação é uma coisinha delicada, né? E normalmente, ainda, ela fica ao encargo da mulher. Então, a mulher que, né, que está em casa, isso, que tem o marido, os filhos, enfim, a família, ainda é a responsabilidade da mulher essa questão da alimentação, né? Como a própria educação também. Mas assim, ó, o que que tu diria hoje para mulher? Vamos começar do início, então, para a mulher que está grávida. Começar pela grávida, que daí já encarreiramos. Para a gestante, geralmente é uma alimentação um pouquinho mais diferenciada a partir do segundo trimestre. É aumentada a quantidade de calorias da dieta, tem todo um cuidado, né, com relação a glicemia da gestante, né? Então, um cardápio bem diferenciado para a gestação. Uhum. Alguns nutrientes são muito importantes nessa fase, né? O ferro, o ácido fólico, cálcio. Então, é uma dieta mais rica nesses nutrientes, né? Proteínas que ela precisa nessa fase. Principalmente no segundo trimestre, né? Da gestação, que é onde começa a formação realmente do bebê. E tu falaste com cuidado com a glicemia. Isso significa eliminar os doces? Não necessariamente. Açúcar? Diminuir. Né? Diminuir. Uhum. Né? Não se elimina. Se a gestante não vem com um quadro de diabetes gestacional, é mantido o açúcar. Mas um açúcar, por exemplo, um açúcar mascavo, um açúcar demerara, né? O mel, o melado, açúcares mais saudáveis. O açúcar branco eu já prefiro que eliminar. Evite. Uhum. Eliminar de vez, né, da cozinha. Isso. Já. Bom, aí vem a questão do bebê já, né? Uhum. Já nasceu o bebê. Isso. Então, até os 6 meses de vida do bebê, se recomenda o aleitamento materno exclusivo. Salvo-se casos que precisa modificar alguma coisa na alimentação do bebê por alguma patologia, alguma intercorrência que teve ali. Né? Mas se não, até os 6 meses de vida, aleitamento materno exclusivo. Após os 6 meses até 1 ano, são introduzidas papinhas, papas salgadas, papas doces, né? E a partir de 1 ano de idade, então, a alimentação da família. Mas o que, que eu sempre oriento também? Evitar ao máximo o consumo, tá, de açúcar e sal. Evitar pelo menos até os 2 anos de idade. Introduzir na criança, porque o que ela não prova, ela não sente falta. E não vai trazer benefício nenhum também para o crescimento da criança, para o desenvolvimento dela, né? O excesso desses alimentos, né? Então, mel, açúcar, né? Sal, evitar pelo menos antes dos 2 anos de idade. Evitar bastante, né? Mel não se dá antes dos 2 anos de idade, também não se oferta para criança antes dos 2 anos. E açúcar e sal, quanto mais tardar,
melhor, né? Como eu falei, a criança, porque os pais perguntam assim, ah, mas eu introduzi um açúcar, evite, né? A criança não sente falta do que ela não prova, ela só sente falta do que ela vai provar, né? Então, com certeza. E a partir dos 2 anos? 2 anos alimentação normal, né? Claro que com os cuidados, como eu falei. É, tem que cuidar realmente no sal, no açúcar, né? É, gorduras, fast food, né? Que geralmente os pais já querem introduzir para as crianças, que elas têm aquelas manhas, né? É, doces, guloseimas, tem que tomar cuidado por questão também de cárie na criança, que pode vir a desenvolver muito fácil, né? Pelo consumo errado dos alimentos nas quantidades erradas. Né? Não que não possam comer, mas tem alimentos que tem que estar cuidando, tipo deixar para cada 15 dias, uma vez por mês, né? Gorduras, frituras, fast food, açúcares, doces, né? Refrigerantes, sucos artificiais. É que tem gente ainda que dá para criança, né? Exatamente, achando que estão fazendo né, uma boa ação, que o filho vai parar de chorar. Ah, mas meu filho não fica sem, mas quem é que ensinou? Isso, né? Então, esses cuidados tem que ter desde pequeno para a criança não vir a ser um adulto obeso. E dali por diante, é um cuidado, é uma reeducação alimentar que eu faço com esses pacientes para o resto da vida. Né? Não é dieta que é passada, é uma reeducação alimentar. Eles vão aprender a comer, né? Eles vão ter saúde, qualidade de vida, emagrecimento, muitas vezes, aprendendo a se alimentar com os alimentos certos, nas quantidades certas. Não tem o que eles não possam comer, só que algumas coisas tem que cuidar nas quantidades. Né? Nos Essa períodos é uma também, né? Essa é uma questão, né, Nubia? Porque a porção, ela é terrível. Exato. E assim, tem muitos pacientes que acabam também relatando ficar muitas horas sem se alimentar. Né? Principalmente pacientes que não conseguem emagrecer. Né? E ali está muitas vezes a causa do não conseguir emagrecer, ficar muitas horas sem se alimentar. Então, a gente reduz esse tempo. Né? Ficar o menor tempo possível sem se alimentar para o metabolismo sempre ficar trabalhando. Uhum. Né? E as porções também, né? As porções menores, sem exageros. Esse é o meu calvário, meu Deus, difícil. Como é que tu consegue te manter assim, Núbia? Me cuido, né, alimentação, desde novinha eu sempre me cuidei muito, tudo. Antes de tu teres o curso de nutrição, tu já tinhas esse cuidado? Sim, mas assim, eu sempre comi de tudo, eu como de tudo que eu quero, mas não exageradamente. Por exemplo, um fast food é uma vez por mês, a cada 15 dias, né, não é toda semana, né, frituras, dependendo da fritura, para mim já não é legal, não passo muito bem. Eu já tenho há anos, Isso, então assim, eu fui mudando os meus hábitos alimentares e isso me fez muito bem. Então o meu corpo aceitou a alimentação que eu me propus a fazer. Né? Então, como eu te falei, eu como de tudo, mas eu me cuido. Tu cozinhas? Cozinho. Quando eu tenho tempo, eu cozinho. Uhum. Né? E senão, durante a semana, às vezes acabo indo almoçar fora com algum colega de trabalho, porque o tempo também é bem corrido, né? Bem curto. Mas quando dá tempo, vou lá para a cozinha, sim. Né? É um prazer também cozinhar quando a gente gosta do que tá comendo ali, né? Do alimento. Ah, mas eu acho super complicado cozinhar para um. É, já me perguntaram, tá, mas você gosta de cozinhar só para você? Gosto. Que a gente já pega a manha de cozinhar só em porções. Tem algumas coisas que eu cozinho e eu congelo, né? Por exemplo, feijão, os molhos que eu faço, acabo congelando, né? As carnes, eu faço hambúrguerzinhos caseiros, eu acabo congelando. Né? Temperinhos eu pico, eu congelo. Então, algumas coisas eu já vou facilitando a minha vida, né? Para não perder tanto tempo com isso, quando fica mais corrido de se fazer a alimentação.
Muito bem, temos que aprender contigo. Eu estou tentando fazer. A Núbia, só contando aqui, ó, dando o meu depoimento. A Núbia me ajudou muito o ano passado, quando eu precisei, né, Núbia? E tive, assim, um resultado fascinante, que eu consegui, eu tenho a colesterol e diabetes hereditários. Né? A família da minha avó, tenho muitos tios da minha mãe que foram, tiveram as pernas amputadas, perderam a visão e tal. Então, é uma coisa de família, né, que já está... E o médico sempre me alertado para me cuidar. E a Núbia que me ajudou. Então, zerei todos os meus números com a orientação dela. Núbia, e assim, ó, muitas vezes nós comemos também por compulsão, né? Essa coisa da ansiedade, do medo, da carência, enfim, vários tipos de emoções e sentimentos nos levam também para a geladeira, né? Levo. Né? Pacientes, quando me relatam que tem essa compulsão alimentar, quadro de ansiedade, tá? A gente consegue corrigir na alimentação algumas coisas, mas muitos pacientes eu encaminho para tratamento psicológico. Porque não adianta você querer mudar a tua alimentação e não mudar a tua mente. Então, primeiramente, você precisa de uma ajuda psicológica, em alguns casos, para depois poder mudar a tua alimentação. Então, alguns casos é só com a alimentação e outros mais sérios que eu vejo que realmente precisa de ajuda psicológica, eu encaminho para um psicólogo, né, para ajudar nessa questão. São pessoas que realmente... Precisa aliar, né? Exatamente. Nada melhor que aliar isso, o tratamento psicológico com a nutrição. O resultado vem mais rápido e o paciente também fica mais satisfeito com os resultados. Né? Uma coisa que eu gostei muito na Núbia, agora vamos esmiuçar a coisa aqui, foi assim, ó, que as gorduras, por exemplo, nós podemos substituir. Né? Então, isso é uma coisa que eu já fazia, só que eu não acertava, era a porção, né? Mas assim, e a Núbia sempre pergunta assim, ó, o que que você come normalmente? Então, ela te dá em cima disso que a gente já come e que já faz. Isso eu achei fantástico, porque eu já tinha consultado uma nutricionista um tempo atrás e ela me deu um cardápio tão complexo que tinha, a maioria das coisas eu já não conhecia. Né? E depois assim, ó, na minha casa eu tinha os filhos ainda em casa, né? Então eu já não tinha tempo de cozinhar, nem sei mesmo, né? Mas assim, não dava para fazer um cardápio para a família e um para mim, totalmente diferenciado, né? Não tinha essa possibilidade. Então foi inviável, inviável. E o teu método eu gostei porque você parte das coisas que a gente já come. Que a gente já tem em casa, que a gente já faz no dia a dia. Isso facilita, assim, 90% do tratamento. Porque o que eu prezo é facilitar a vida do paciente. Exatamente. Né? O teu dia a dia e não dificultar. Né? Com alimentos que vai ser de difícil acesso, que tu não vais encontrar tão fácil. Então eu tenho que facilitar a tua vida. Eu tenho que resolver as tuas patologias, eu tenho que mudar a tua qualidade de vida, mas eu tenho que, dentro disso, facilitar também a tua rotina do dia a dia. Eu tenho que fazer a tua alimentação dentro da tua rotina do teu dia a dia, né? Do que você já se alimenta e, em cima disso, fazer alguma que outra modificação, se necessário, ou, caso contrário, só remanejar, como a gente sempre conversou, as porções, os horários. Exatamente, né? Quer dizer, o fato de diminuir as porções eu acho que foi fundamental. E a retirada de algumas coisas, né? Tipo, diminuir drasticamente o leite, que era uma coisa que eu amava, o trigo, né? Então, tudo isso também acho que colaborou, né? Te ajudou bastante. Muito, muito mesmo. E aí, o que que tu diria assim para a pessoa, por exemplo, que no meu caso, né, de modo geral, que está lutando aí com os números? Peso, colesterol, diabetes e tal. É isso, né? Diminuir as porções. Não desistir de você.
né? Lutar pelo teu objetivo, ah, eu preciso emagrecer, eu preciso me cuidar porque eu tenho tal patologia, eu tenho tal doença, né? Não desista de você, né? Vá atrás do teu objetivo que você consegue, não tem nada que a gente não consiga quando a gente realmente quer, né? É só querer. É só modificar os hábitos. Não é difícil, porque muitas vezes a gente acaba colocando empecilhos em algo que seria bem fácil da gente fazer. Nós, né, mesmos criamos as dificuldades. E também eu sempre oriento o paciente a incluir junto na alimentação uma atividade física, né, para distrair a mente, né, trabalhar todo o corpo. Né? Não só emagrecimento ou tratar a patologia, trabalhar com a mente também, né? Então fazer algum tipo de atividade física, desde caminhada, andar de bicicleta, se gosta de academia, dança, né, vôlei, natação, o que gostar de fazer, mas aliar junto com a alimentação para o resultado vir mais rápido e a pessoa se sentir melhor. Porque é o que elas relatam depois que começam a fazer a reeducação alimentar e fazer atividade física, melhora para dormir, para fazer as atividades do dia a dia, né? Para respirar, elas se sentem melhores, né? Então tudo melhora, né? No dia a dia, na tua rotina do dia a dia. Então nada como se cuidar bem, tanto na alimentação quanto no teu bem-estar, fazendo uma atividade física, né? E bastante líquido também, que tu me disseste. Muito, sempre, né? Frisando a parte da água, muito líquido, né? Principalmente nesses dias quentes, no mínimo 2 litros de água por dia, porque o corpo desidrata muito fácil, né? E quando a gente está desidratado, a gente sente mais fome. Então tem que evitar essa desidratação, evitar sentir sede. Né, para não vir muitas vezes a compulsão alimentar, o querer comer coisas que a gente não é para comer, ou muitas vezes na quantidade que a gente não deve comer. E na minha idade também eu percebo que nós começamos a perder a vontade de tomar líquido, diminui a sede, né? Não que diminua a necessidade, diminui a sensação de sede. Foi clara? Foi. Isso realmente é verídico, né? Diminui tanto a vontade de tomar água quanto a fome em si. Né? Ai, mas a fome minha não diminui. Não diminui. Não, mas, mas em alguns casos, diminui um pouquinho a sede, a vontade de tomar água, né? E até mesmo a fome. Às vezes quando eu preciso cuidar para tomar líquido, porque eu não sinto a vontade de tomar. Parece que diminuiu isso. Quer dizer, eu estou com a boca seca, mas eu preciso prestar atenção para saber. Porque eu perdi a sensação de sede. Daí tem que sempre estar estimulando. Exatamente. Não chegar no momento de sentir sede, não espere por isso. Vá a cada volta e meia tomando o líquido, tomando a água, um chá, um suquinho natural. Né? Mas não espere sentir sede. Pois é, essa é uma coisa que os que estão aí da minha idade para cima têm que ter esse cuidado, porque Exatamente. É uma coisa difícil. Pois é, mas tudo vem de volta aquilo que nós falávamos, né? O cuidado de que tu tem que ter com a tua alimentação. Exatamente. Pois é, tu vê? E a gente precisa chegar num determinado ponto para a gente começar a entender isso, né? Que tu vai comendo a vida inteira meio automático, principalmente com a correria do dia a dia. Tu fica sempre procurando alguma coisa para comer, mas sem prestar muita atenção no que está comendo, às vezes até sem parar para comer. As pessoas hoje em dia, a vida está muito corrida, né? O dia a dia está muito corrido. Exatamente. O trabalho é corrido. Às vezes são pessoas que têm 1, 2, 3 trabalhos, né? Então sai de um, vai para o outro. A vida é corrida, ou trabalha de dia, trabalha de noite, né? Então a alimentação acaba tendo um espaço muito pequeno. Exatamente, né? Uma importância, ir também de um lugar para o outro já perde isso, tempo. Uma importância muito pequena, e daí que começam os problemas de saúde, né? E às vezes quando o paciente chega para mim, já está lá diabético, já está com problema cardíaco, já está com gordura no fígado, que é a esteatose hepática, já está com algum problema renal. Então, o problema já se alastrou. Algo que começou pequeno
se alastrou por quê? Por causa muitas vezes disso, né? A falta de cuidado na alimentação, mas não às vezes porque a pessoa não quis se cuidar, e sim pela correria do dia a dia, né? Então a gente se coloca no lugar do paciente também para entender o porquê que ele chegou naquele estado, né? O porquê de acontecer tudo isso na vida dele até aquele momento que ele sentou ali na minha frente, né? Da onde que veio aquilo ali, né? O que que aconteceu para ele chegar até ali. Então, assim, o paciente, ele começa os cuidados, então, da alimentação dele, da qualidade de vida dele, após ele tomar ciência, né, dos erros alimentares dele, dos erros da rotina dele, para depois poder fazer as modificações porque necessárias. Porque o meu problema de saúde começou justamente por causa dessa correria. Uhum. Né? Tu sai de uma escola, vai para outra escola, vai para a faculdade, volta da faculdade, daí vem isso, uhum. tem aquilo, tem pós-graduação, tem mestrado, tem... Né? Então tu começa a correr de um lado para outro e nunca mais tu lembra de comer. Uhum. E quando come, só come o que não deveria comer. Uhum. Porque daí tu é obrigado a comer na cantina, tu é obrigado a levar um lanche, mas daí aquele lanche já estragou, já não é mais né, uhum. aquilo que deveria ser. Enfim, tu já não come mais como além do estresse, do cansaço. Exato. Então vai, tudo isso vai acumulando e o que estoura é a pressão. Uhum. É quando começou a minha pressão alta. Exatamente. E aí começa o colesterol, aí já é, tudo é consequência, né? É. Então, eu acho que já temos que começar a observar o nosso jeito de viver. Exatamente. A nossa rotina do dia a dia, né? Exato. O que que a gente está dando prioridade no nosso dia a dia? A gente está priorizando a nossa saúde? A gente está priorizando o nosso lazer? A gente está priorizando o quê? Lazer? Né? O que é isso? Trabalho a gente precisa, todos nós precisamos, né? Agora, tem que cuidar da saúde, você tem que tirar um tempo para cuidar do teu bem-estar, da tua saúde, porque senão dali um pouco estoura a corda. Verdade, o próprio organismo não aguenta. Não aguenta, não aguenta, uhum. porque fica puxado para a pessoa, né? Fica pesado, né? Acaba puxando, como a gente conversou. É doenças, é colesterol alterado, é triglicerídeos, que é gordura no sangue, né? Entre outros ali. E depois, muitas vezes, é difícil para, né? Recuperar. Né? Então, é melhor a gente ter uma vida mais tranquila, uhum. ganhar um pouquinho menos, mas estar sempre se cuidando. Sempre atividade se cuidando. Física, bastante líquido. Uhum. Alimentação, como dizia minha avó, alimentação que não seja de caixinha e vidrinho. Exatamente. Né? Mais verdura, salada. Descascar fruta. Mais, desembrulhar menos. Sempre. Boa. Gostei dessa. Sempre. Uhum. Né? Isso é importante. Núbia, que pena, nosso tempo já está acabando. Não. Te deixar para uma palavrinha final, só para fechar o assunto. Eu quero agradecer ao convite, amei estar aqui contigo hoje, né? Que bom. E dizer para as pessoas, como eu falei lá no início, não desistir da sua saúde, não desistir da qualidade de vida, né? Olhar um pouquinho mais para si, né? Cuidar da sua saúde, né? Porque hoje em dia sem saúde a gente não faz nada, né? E ficar doente hoje em dia está muito caro. Então, olhar mais para si, né? E quando precisar de ajuda, estou aí para ajudar. Estou hoje atendendo no SUS, mas talvez em breve particular também. Isso. E agora que a gente começa a trabalhar juntos, é que se percebe como a nutricionista é importante na vida da gente. Muda completamente o foco. Exatamente. Então, se você está assim com problema de muito estresse, colesterol alto, triglicerídeo, não tem um ritmo de vida aceitável, né? É um ritmo alucinado, tudo isto a nutricionista corrige. Que é uma pessoa indispensável quase na nossa, na nossa vida profissional e, né, de correria de casa mesmo. É, porque é muito melhor, porque ela nos ensina a prevenir, que é o correto. Exatamente. Então, nós é que te agradecemos por ter vindo aqui, colocado tudo isso para nós.
por tudo que tu fazes por nós em geral aqui em Lages. Ah, que a Núbia não é lagiana, né? O que é uma pena, mas que bom que ela veio para cá. Né? Então, Núbia, muito obrigada pela tua presença. Obrigada. E para você que esteve conosco, um grande abraço e até o próximo programa. Estamos encerrando Simplesmente Maria, Orgulhosamente Mulher.